Bom dia, tá aqui ó, a fabricação da fogueira junina. Tá a fabricação aí, o sorador tá sorando ali, ó. O cabo tá botando uma linha na fogueira aí. Aí tá acabando de lixar a moto pra tomar a cachaça agora no São João. A cabanazinha tá aí, ó. Pedão tá aí, pedão. O boy tá aí. Tem bolinha pra botar na fogueira aí, dá uma fogueira topada. Tá aí, ó. Tem a fabricação da fogueira junina, pessoal. Tá aí. Vamos embora, pedão tá ali, pedão. E aí, pedão, o que você tá achando da fogueira aí, pedão? Nota 10, viu, velhão? Nota 10. Vamos tá. O boboy tá aí botando umas lenhas. Aí, pessoal, aqui é a preparação da fogueira aí no nosso Nordeste aí. Dá quantos metros, Xera? Dá 2 metros de altura? 2 metros? Dá 2 metros. 2 metros, cabo? 2 metros de altura, pessoal. Tá aí, a palhacinha tá aí, ó, pra comer o milho assado. E depois a gente filma de noite, a gente vai filmar ela aí, ela pegando fogo, viu? Aí a oficina de Júnior Moto, a fogueira de Júnior Moto aí pra São João. O pedão tá botando mais lenha. Olha aí, ó. Aí, cabo, agora vai ficar bom. Fogueira gigante aí. Aí, pessoal, o Júnior tá botando uma lenha na fogueira aí, ó. Fogueira de 2 metros de altura. Deixa o like. Olha. Aí o Júnior tudo ao redor aqui ajudando, um carrega ali, outro carrega. De noite a gente volta com ela com fogo aí, pessoal. Tem mais lenha pra botar ali ainda. E aí, o que você tá achando da fogueira de Xeramoto? Tá a primeira? Olha. Essa é a barraca do beijo, é? Aí, pessoal, a barraca do beijo aqui, ó. Tá a fogueira pegada aqui. Aí, pessoal, tá vendo aí, ó, como tá a fogueira aí? Tá queimando aí, ó, tá vendo? A fogueira tá queimando aí, ó. A gente filmou ela fazendo a fabricação, e agora de noite o fogão aí comendo no centro com ela aí, ó. Tá vendo aí que coisa linda? Tá aí, ó. É a fogueira de Júnior Motos, tá aí, ó. Fogueirona de Júnior Motos aí tocando aí. Coisa linda, fogueira de 2 metros de altura. E aí, pedão? Tá aí a fogueira de 2 metros de altura queimando aí, ó. A palhocinha dele tá ali acesa, daqui a pouco vai tomar uma dosinha por ali. E aqui tá desse jeito aí, ó. Fogueirona queimando aí com fé em Deus. Hoje é noite de São João. Tá aí. Fogueira de Júnior Moto. Aí, né, pessoal? E aí foi o vídeo da fogueira. Quem gostou daquele like pode fortalecer, compartilhe com os amigos. E vamos para esse canal pra frente aí com fé em Deus. Tá aí, ó.